Eu vou te dar 10 reais pra cada pergunta que você acertar. Então vamos lá, tá preparado? Não. Qual foi a cor da primeira camisa do Corinthians? Branca. Branca e preta? Bege. Bege, símbolo CP, eu tô ligado, qualquer cordãozinho. Em que ano o Corinthians venceu seu primeiro campeonato brasileiro? Essa tá fácil. Primeiro campeonato brasileiro? Difícil, hein? 1990. Qual foi o placar agregado na final da Libertadores de 2012? Ah, o agregado foi 3-1 pro Corinthians. Primeiro 1-1, segundo 2-0. Vintão já tá no bolso. Qual time o Corinthians enfrentou na semifinal do Mundial de 2012? Essa é difícil, hein? Essa eu não vou ficar te devendo. Porque o Chelsea é molezinha, quero... Essa eu vou ficar te devendo. Essa é o Al-Ahly do Egito. Quem é o jogador com mais partidas disputadas pelo Corinthians? Mais partidas? Cássio. Não, Cássio é o Cássio. É o segundo. Não é o Cássio? Wagner. Não sei, não vou saber essa. Vladimir. 806 jogos. Acertou duas perguntas, aqui estão. Vintão é seu. Mal demais, mas Corinthians ganha hoje, Vintão nem trabalha amanhã. É isso. Da hora. Valeu, mano.